Fala, parceiro, beleza? Tem coisa nessa vida que nem a gente com muitos quilômetros de asfalto nas costas consegue explicar. Já vi de tudo nesse mundão de estrada. Desde alma penada na beira do acostamento até luz que segue o caminhão no meio do cerrado. Mas o que aconteceu naquela noite, ali pros lados de Planaltina Velha, foi diferente de tudo. Até hoje, quando lembro, sinto um arrepio que começa na nuca e desce até a sola do pé. Era fim de tarde e eu estava levando uma carga de peças de construção, coisa simples, para o interior do Distrito Federal. O sol já se escondia por trás dos morros e o céu tinha aquele tom alaranjado que só o cerrado sabe pintar. Liguei o farol e segui tranquilo pela rodovia. Conheço aquelas bandas desde os tempos em que o caminhão ainda tinha rádio de botão, então não esperava novidade. Mas naquela noite, parecia que o mundo resolveu virar do avesso. Do nada, uma névoa espessa começou a subir do chão. Pensei que fosse fumaça de queimada, mas era fria e pesada. O farol do caminhão mal cortava a bruma. O rádio começou a chiar e o GPS apagou de vez. Fiquei só com o ronco do motor e o coração batendo mais forte do que devia. Segui mesmo assim, devagarinho, até ver uma placa velha, quase caída. Planaltina Velha, 10 quilômetros. Estranhei porque nunca tinha ouvido falar desse lugar. E olha que conheço tudo por ali. Mais uns minutos rodando e a estrada virou barro. Asfalto nenhum, só buraco e lama. As árvores começaram a se fechar dos dois lados, formando um túnel de galhos. Era como se a estrada me engolisse. Quando enfim vi as primeiras casinhas, achei que estava salvo. Mas bastou olhar direito para perceber que tinha alguma coisa errada. As casas eram antigas demais, feitas de tijolo cru e telhado curvado. As janelas estavam todas escuras e as portas entreabertas balançavam com o vento. O ar tinha um cheiro de mofo misturado com ferrugem. Não vi uma alma viva. Só ouvi o barulho de um sino distante, como se tivesse uma igreja chamando para a missa. Parei o caminhão na pracinha central. No meio dela tinha uma estátua corroída de um anjo sem rosto, os braços abertos para ninguém. A base estava rachada e o chão em volta era coberto de folhas secas. Fiquei ali uns minutos, tentando decidir se batia em alguma porta para pedir informação ou se dava meia volta e sumia dali. Foi quando eu vi uma risada. Era som de criança. 3 talvez, 4, rindo e pulando corda em algum beco. Aquela risadinha, sabe? Meio alegre, mas que parece zombar da gente. Segui o som e no fim da viela vi 3 menininhas de costas, vestidas com uns vestidos velhos, tipo roupa de outro tempo. Chamei: "Ô, meninas, onde é que fica a saída daqui?" Elas pararam de pular e se viraram devagar. Foi aí que o sangue gelou. Nenhuma delas tinha rosto. O que eu via era uma pele lisa, branca, como se alguém tivesse apagado os traços delas. No lugar da boca, só um tremor. E as mãos, compridas, com dedos finos demais, se mexendo sozinhos, feito garras procurando algo. Corri, nem pensei. Voltei para a praça, mas o caminhão tinha sumido. No lugar dele, uma carroça velha, coberta por um pano vermelho manchado. Senti um frio subir da espinha, e antes que eu pudesse gritar, ouvi alguém me chamando pelo nome. "Zaca!" Olhei para cima e vi uma senhora na janela de um casarão. Os olhos dela eram completamente brancos e na mão segurava uma vela acesa. O vento batia forte, mas a chama não se mexia. Ela disse com a voz arranhando o ar: "Você não devia ter vindo aqui, caminhoneiro. A cidade lembra." Fiquei sem chão. Ia perguntar o que ela queria dizer, mas a voz dela sumiu, engolida pelo som do vento e das janelas batendo. As ruas começaram a chiar, as paredes a ranger e por um instante jurei ver as casas se movendo, como se respirassem. Subi de volta para a praça, procurando algum sinal de estrada, mas
tudo parecia diferente. A igreja, que antes eu não tinha notado, agora estava de portas abertas e lá dentro piscava uma luz amarelada. Tentei dar mais um passo, mas o chão pulsou debaixo dos meus pés como se tivesse vida. Foi nesse momento que percebi. Aquilo ali não era só uma cidade velha. Era um lugar preso no tempo. Um lugar que o mundo tinha esquecido, mas que ainda lembrava de mim. E foi aí, meu amigo, que a verdadeira viagem começou. Pois é, meu amigo. Se até ali eu ainda achava que era sonho ou alguma peça da minha cabeça cansada, depois do que aconteceu dentro daquela cidade, eu perdi qualquer certeza. A névoa ficou mais grossa, o ar mais pesado. Senti um zunido nos ouvidos, igual quando a gente passa perto de linha de alta tensão. E o mais estranho, o relógio do painel do caminhão, que eu tinha jurado ter sumido junto com ele, agora aparecia ali, em cima do pedestal do anjo, marcando 3:07. O ponteiro não se mexia. A curiosidade é bicho traiçoeiro. Mesmo com o medo me mordendo o calcanhar, resolvi entrar naquela igreja. O portão de ferro rangia alto e o eco do som parecia se perder num vazio sem fim. Lá dentro, a penumbra era cortada por umas poucas velas tremendo nas laterais. O altar estava vazio, mas tinha gente ajoelhada. Um monte de gente. Todos de cabeça baixa, murmurando alguma coisa que eu não entendia. Me aproximei devagar e, quando botei o pé no corredor central, o burburinho cessou. O silêncio foi tão profundo que dava para ouvir o som da minha respiração. Um a um, eles se levantaram. E quando viraram o rosto para mim, foi como levar um soco no peito. Eram todos iguais. Mesmos traços, mesma pele pálida, mesmo sorriso esticado demais. Os olhos deles, sem brilho nenhum, pareciam me atravessar. E aí, em uníssono, todos disseram a mesma frase com a mesma voz. Você pertence à cidade agora. Foi como se o chão abrisse. Dei 2 passos para trás, tropecei e saí correndo, sem olhar para trás. As vozes começaram a rir, fiz o seco, como o vento batendo em telha solta. Lá fora, a cidade parecia outra. As ruas tinham mudado de lugar, os becos se fechavam e o sino da igreja batia sozinho, repetindo 3 badaladas lentas. Corri entre as vielas, tentando achar uma saída. Em cada esquina eu via algo diferente. Uma janela piscando luz azul, um espelho pendurado no meio da rua, refletindo só escuridão, uma placa torta com meu nome escrito nela. Zeca Estrada, bem-vindo. Foi aí que o pavor virou desespero. Entrei na primeira casa que encontrei aberta. O cheiro lá dentro era de madeira podre e vela queimada. Nas paredes, dezenas de fotografias e nelas, eu, em várias idades. Jovem, depois mais velho, depois enrugado, até virar só um corpo magro e sem cor. No meio da sala, um relógio de pêndulo parado, também marcando 3:07. Encostei nele e a madeira estava quente, pulsando, como se respirasse. Houve passos vindo do andar de cima, lentos, compassados. Subi, devagar, rezando para não encontrar ninguém. Mas no último degrau, uma sombra me esperava. Alta, magra, com um capuz cobrindo o rosto. A figura me fitou e um único olho brilhava bem no centro da testa. Um olho faminto que parecia me ver por dentro. A voz dela saiu rouca, arranhando o ar. O tempo não passa aqui. Você vai ficar. Senti uma pressão forte na cabeça, como se o ar tivesse virado pedra. Tentei reagir, mas o corpo não obedecia. Tudo girava. Vi flashes, minha infância, meu primeiro caminhão, as estradas que já percorri, tudo passando rápido demais, como se eu estivesse envelhecendo em segundos. Acordei caído na rua. O céu tinha um tom esverdeado
e o relógio da igreja ainda marcava 3:07. Não existia mais vento, mais som, mais nada. Só aquele silêncio denso. Foi então que percebi algo diferente na minha mão. Uma moeda de prata velha com uma inscrição quase apagada. Li o que dava: nós somos a memória do esquecido. Nessa hora entendi que aquela cidade não era lugar nenhum do mapa. Era um buraco no tempo, um pedaço esquecido do mundo, onde tudo o que é deixado para trás vai parar. Gente, lembrança, história, tudo que o tempo engole. E ali, de algum jeito, eu também estava começando a sumir. Minha pele parecia transparente e quando toquei meu rosto não senti o calor do corpo, só o frio da névoa. Olhei ao redor e vi pelas janelas as sombras se mexendo, rostos conhecidos, de pessoas que eu jurava terem morrido há muito tempo. Um velho parceiro de estrada que tinha desaparecido em 2005. Um mecânico de um naiz que sumiu sem deixar rastro. Todos ali, andando pela rua como se tivessem vivos. Foi nesse instante que escutei de novo a voz da velha, a mesma da janela, sussurrando bem perto do meu ouvido, mesmo sem ninguém ali. A cidade lembra, mas o mundo esquece. A luz das velas se apagou e tudo ficou preto. Quando abri os olhos, estava sentado dentro do caminhão, o motor desligado, a carga intacta e o marcador de combustível no mesmo ponto de antes. Olhei o relógio do painel, ainda 3:07. Só que dessa vez o ponteiro começou a andar. Foi então que percebi. Eu tinha voltado, mas alguma coisa tinha voltado comigo. Pois é, parceiro. Quando vi o ponteiro do relógio mexer, senti um alívio danado. Pensei que tudo não passasse de um pesadelo, uma daquelas visagens que o sono e o cansaço pregam na cabeça da gente. Liguei o caminhão e o motor pegou de primeira. O ronco dele parecia mais forte que nunca, como se o bucho também tivesse sentido falta de mim. Respirei fundo e dei ré, pronto para cair fora daquela estrada maldita. Mas aí o rádio, que estava mudo desde o começo, ligou sozinho. A estática chiava e no meio dela uma voz baixinha dizia meu nome, arrastado, repetindo, cada vez mais perto. Zeca, Zeca, volta para a cidade, o tempo não acabou. Desliguei o rádio na hora, mas a voz continuou, vinda de dentro da cabine, como se ecoasse na minha cabeça. Pisei fundo no acelerador, tentando ignorar aquilo, mas o velocímetro não passava de 40. Era como se o caminhão tivesse pesado de repente. Olhei pelo retrovisor e quase deixei o coração cair no chão. Atrás, a estrada sumia, coberta por uma cortina de névoa, e lá no meio dela dava para ver vultos andando. Muitos. Gente caminhando devagar, todos virados na minha direção. As luzes do farol refletiam rostos brancos, lisos, sem traço nenhum. Só uma superfície lisa onde devia ter olhos e boca. Eram os mesmos da cidade. Pisei mais fundo. O caminhão urrava, mas parecia que as rodas patinavam em areia. O velocímetro tremia e o painel começou a piscar. A temperatura subiu, o ar ficou quente demais e o cheiro de ferrugem invadiu a cabine. Foi aí que o rádio ligou de novo, sem eu tocar em nada. E dessa vez não era estática. Era música. Uma cantiga antiga, meio infantil, tocava em ritmo lento, como se uma criança cantasse. 13:07 marca o tempo não quer passar. Aquilo me gelou até o osso. Olhei para o relógio do painel e de novo ele estava travado nas 3:07. Não importava quanto tempo eu rodasse, o ponteiro sempre voltava para a mesma hora. E o mais assustador, o céu também não mudava. Parecia eternamente preso naquele tom entre o entardecer e a noite. Depois de rodar um bom tempo, percebi algo estranho.
As placas na beira da estrada começaram a repetir: Planaltina Velha, 10 quilômetros. Passei por ela uma vez, depois outra, depois mais uma. Era como rodar em círculo. Comecei a desconfiar que nunca tinha saído da cidade. Parei o caminhão e desci. O ar ali fora era pesado e o silêncio quase sólido. Vi a marca dos meus pneus no chão, voltando pelo mesmo caminho que eu tinha feito. E lá no fim, bem distante, um vulto se aproximava. Caminhava firme, como se soubesse exatamente onde me encontrar. De início, pensei que fosse algum morador, mas conforme chegou mais perto, vi que era o velho mecânico de Unai, o seu Agenor, o mesmo que sumiu uns 15 anos atrás. Ele sorria, mas o sorriso era largo demais e o olhar vazio. Parou a uns 5 metros de mim e falou, num tom tranquilo, como se nada tivesse acontecido: O tempo aqui é bom, Zeca. Aqui ninguém envelhece, ninguém vai embora. Tentei recuar, mas ele estendeu a mão. Os dedos dele estavam frios, úmidos, e na palma havia uma moeda igual à que eu tinha encontrado no bolso. Leva de volta, disse ele. A cidade ainda lembra de você. Quando toquei na moeda, o chão vibrou. A terra começou a tremer e uma luz amarelada subiu do horizonte. As árvores retorcidas se mexiam como se tivessem vida. A voz de Agenor se misturou ao som do motor do caminhão que ligou sozinho. Eu tentei correr, mas as pernas pesavam como se tivessem raízes. Olhei para a estrada e vi as casas de novo. As mesmas fachadas antigas, o mesmo anjo sem rosto na praça. Tudo voltava, se reerguendo, como se a cidade tivesse sido enterrada e agora brotasse do chão. As janelas se abriram e dezenas de rostos iguais me observavam, sorrindo. A velha da janela apareceu outra vez, agora mais próxima, quase ao meu lado. O rosto dela parecia feito de cera, derretendo. Você tentou fugir, caminhoneiro, mas ninguém saia enquanto a cidade lembrar. Tentei gritar, mas o som não saiu. A luz do mar, que antes era branca, ficou avermelhada, tingindo tudo de um tom doentio. Os rostos começaram a se aproximar e o ar ficou espesso, impossível de respirar. Foi quando lembrei da moeda no bolso. Tirei ela e segurei com força, repetindo baixinho o que lia na inscrição. Nós somos a memória do esquecido. Nesse instante, a cidade pareceu hesitar. As vozes sumiram, as luzes piscavam e o chão parou de tremer. Eu vi tudo se desfazendo, como se a névoa engolisse as ruas, as casas, o anjo. Corri para o caminhão e, sem olhar para trás, pisei fundo. A estrada se abriu diante de mim e o céu clareou. Mas antes da névoa sumir por completo, ouvi uma última frase sussurrada no vento. Um dia o tempo vai te buscar de volta. Foi assim que eu deixei Planaltina Velha para trás, ou pelo menos achei que tinha deixado, porque naquela noite, quando parei para dormir num posto em Sobradinho, o relógio do painel ainda marcava 3:07. Naquele posto em Sobradinho, eu juro que tentei convencer a mim mesmo de que tudo aquilo tinha sido só um surto, coisa da cabeça cansada. O caminhão estava firme, a carga intacta, e o relógio marcava o mesmo de sempre, 3:07, o horário amaldiçoado. Mas sabe quando o silêncio de um lugar parece esconder alguma coisa? Pois era isso que eu sentia. O ar parado demais, o vento que não vinha e aquele relógio parado, zombando de mim. Fui tomar um café para clarear as ideias. A moça do balcão, simpática, perguntou se eu vinha da estrada de Planaltina. Quando respondi que sim, ela ficou pálida e baixou o tom. Disse que o pai dela contava histórias de um povoado antigo que existiu antes da construção de Brasília
e que teria sido engolido por um incêndio no começo dos anos 50. Chamavam o lugar de Planaltina Velha. Disse também que às vezes caminhoneiros passavam por ali jurando ter visto luzes e escutado vozes chamando do mato. Senti o estômago embrulhar. Pedi para ver o jornal do dia, só para me situar, e foi aí que o medo voltou de vez. A data no topo da página era 3 de julho de 1952. Achei que fosse erro, mas quando perguntei, a moça respondeu: "Hoje é terça-feira, caminhoneiro, 3 de julho de 1952. Por quê?" Larguei o jornal, saí correndo para fora, tropeçando nos degraus. O mundo parecia o mesmo, mas o asfalto tinha desaparecido. O posto era feito de madeira, com bombas antigas de ferro. E o meu caminhão, aquele que eu sabia ser um modelo de 2010, agora parecia outro. Um caminhão velho, de farol redondo e pintura desbotada. Aí o pavor virou desespero. Subi na boleia e tentei ligar o motor, mas ele tossiu e morreu. O relógio, preso no painel, tremia sozinho. O ponteiro pulava de um lado para o outro e depois parava no mesmo lugar, 3:07. Ouvi passos se aproximando, virei devagar e vi o mesmo vulto de antes, alto, magro, o olho único no meio da testa, só que agora ele não parecia uma sombra. Tinha corpo, tinha presença. A voz dele era calma, quase bondosa. "O tempo não é inimigo, Zeca. Ele só cobra o que o mundo esquece." Eu tremia. Perguntei o que ele queria de mim. Ele sorriu. "Você viu a cidade, e quem vê, guarda." Nesse instante, tudo ao redor começou a desaparecer. O posto, o chão, o céu. Fiquei cercado de um vazio branco, como se o mundo tivesse apagado. Vi flashes da cidade, as meninas sem fosso, o anjo corroído, a velha da janela, todos me olhando, como se esperassem uma resposta. A figura estendeu a mão e me entregou a moeda. Era a mesma de antes, mas agora brilhava, com a inscrição nítida: "Nós somos a memória do esquecido." A voz dele ecoou de novo: "O tempo vai te deixar ir, mas vai te levar com ele, aos poucos." Depois disso, apaguei. Quando despertei, estava deitado na boleia, com o sol batendo no rosto. Um grupo de caminhoneiros me cercava, perguntando se eu estava bem. Disseram que me acharam dormindo há mais de 12 horas, parado no acostamento da rodovia. O relógio do painel marcava 3:07. Fui direto para a polícia, contei tudo que lembrava. O delegado ouviu, coçou a cabeça e riu. Disse que não existe nenhum vilarejo chamado Planaltina Velha, que talvez eu tivesse confundido o caminho. Pedi para ver o mapa e ele mostrou nenhum traço, nenhuma estrada levando para onde eu tinha ido. Mas quando cheguei em casa e tirei o casaco para lavar, a moeda estava lá, no bolso. Mesma cor prateada, mesma data, 1723. Guardei num potinho e tentei esquecer. Mas toda noite, quando o relógio marca 3:07, ouço a cantiga no fundo da cabeça. 3:07 marca o tempo não quer passar. Às vezes vejo reflexos estranhos no espelho. Meu rosto demora para me acompanhar,
como se tivesse outro tempo me seguindo. Já tentei jogar a moeda fora, mas ela sempre volta. Uma vez achei ela no tanque do caminhão, outra vez no bolso da calça limpa. Tem hora que eu penso que talvez eu nunca tenha saído de lá. Que talvez essa estrada que eu rodo agora seja só uma continuação daquela cidade esquecida. Que o tempo, do jeito dele, ainda está me vigiando. E é por isso que eu digo para você, parceiro de volante, se um dia, no meio da estrada, você vir uma névoa espessa e uma placa velha escrito Planaltina Velha, 10 quilômetros, não segue adiante. Freia, dá meia volta e reza, porque tem lugares que não querem ser lembrados, mas nunca esquecem quem passou por eles. O tempo, o tempo, é o maior dos fantasmas e às vezes ele dirige do nosso lado. Agora me conta aí nos comentários, o que você acha que era aquela cidade? Um buraco no tempo? Um castigo? Ou o reflexo das lembranças que o mundo tenta apagar? E se gostou desse causo, aperta o joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder o próximo vídeo. No último, eu contei a história do O Fantasma da Estrada de Ariquemes, que também dá arrepio só de lembrar. Te espero lá, meu amigo, porque na estrada do Zeca Estrada, o medo nunca pega carona à toa.